meninas e meninos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer ícone de redes sociais. Da Julia Ruth, ela está me ajudando na minha divulgação do meu canal. Se inscreve lá, gente, dê likes nesse vídeo, no vídeo dela. E é isso, gente. Então, gente, foi esse o vídeo. Seis youtubers favoritos que eu acompanho são legais, são companheiros e são companheiros de meu coração. De meu coração. Nós somos de Tridiversão e eu sou a Lua. Eu sou a Mandinha. E eu sou a Gabi. E hoje nós estamos aqui para fazer o vídeo Afunda o Boy. Antes de tudo, eu quero começar mandando um beijo para os nossos... Antes de tudo, eu quero mostrar minha bonequinha que eu ganhei ontem. O nome dela é Ruiz.